cigarro à parte. Tá bom, já vai aí. Da BR Petrobras, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. A Polícia Rodoviária Federal prendeu dois homens por tráfico de drogas no início da tarde dessa quinta-feira, 20 de agosto. A dupla estava em uma caminhonete Montana Prata e foi abordada próximo ao quilômetro 366 da rodovia, em frente ao Distrito Industrial de Sentinela do Sul. Segundo a Polícia Rodoviária Federal, foram recebidas diversas denúncias de que um veículo com as mesmas características estaria trafegando em alta velocidade, além de realizar manobras perigosas. Por volta do meio-dia, uma equipe da PRF, que estava na esquina de Taps, abordou a caminhonete. Os homens de 30 e 55 anos aparentavam nervosismo. Quando consultado no sistema policial, foi constatada extensa ficha criminal. Os policiais realizaram buscas no veículo e encontraram a droga escondida entre o forro e a lataria da caminhonete. Com um dos homens, a polícia encontrou R$ 500. Com placas de Sapiranga, o veículo seguia em direção a Pelotas. A Polícia Rodoviária Federal apresentou a dupla na Delegacia de Pronto Atendimento de Camaquã. Ao todo, foram apreendidos 35 pacotes contendo maconha, além de um com crack e outro com cocaína. Até o momento, o nome dos envolvidos não foi divulgado.